Boa noite a todos. Boa noite! Boa noite! Boa noite! Nem sou, cara. Nem paguei pra falar isso. Muitíssimo obrigada por terem vindo. Alguns voltaram. Terem aceito esse convite, fazer essa noite possível pra gente aqui em São Paulo, que é a minha terra. Nesse palco que eu não canso de dizer, é de verdade um dos mais importantes e especiais da minha vida, tanto profissional quanto pré-profissional. Eu praticamente fui criada aqui dentro, correndo aí nessas cadeiras. É sempre uma emoção muito, muito grande para mim, de tremer com mal na garganta e tudo, voltar aqui e ser recebida por vocês. Muitíssimo obrigada. E agora com esse show, que até pouco tempo não tinha nome, né? Não tinha nada, não tinha um disco, não tinha um DVD, não tinha o tal do nome, né? E as pessoas perguntavam, mas como assim não tem nome? Aí eu falava, não tem, por que não tem? Como assim? Foi ousadia da pessoa. Era só esse show, na verdade, foi montado há quase um ano e meio atrás, única e exclusivamente por causa da minha paixão profunda e visceral, digamos assim, pelos palcos. Tinha encerrado uma turnê de 2 anos e meio, da qual me despedi. Foi muito difícil, foi muito sofrido. Não estava pronta para gravar um disco novo, mas também não estava pronta para me despedir dos palcos, nem que fosse por um tempinho que fosse. E eu então montei um show justamente confuso mesmo, assim. Não tinha pretensão alguma de ser nada. Eu junto cantei canções que há muito eu não cantava, tinha muita saudade de cantar, canções de amigos, que inéditas, que não tinham sido gravadas quaisquer que fossem os motivos. Canções de amigos que eu vivia cantarolando pela casa, mas não necessariamente ter colocado em disco, show, DVD, enfim. Então era um show muito despretensioso e muito livre das amarras que eu sinto que às vezes a gente se encontra amarrando no trajeto de uma carreira. E foi muito bom. Eu trouxe de volta eles três, os meus meninos. Carinhosamente eu chamo de meninos, mas eles são artistas incrivelmente talentosos, me acompanham há anos e seguramente me conhecem musicalmente melhor do que ninguém no mundo. Então era um show íntimo, intimista, e que era para ser uma coisinha de 4 semanas, que viraram 8, e viraram 16, e viraram 32, e eu não sei mais a tabuada, 8, eu vou parar por aí, tá? Posso de bonita até 32. E cá estamos, um ano e meio depois, continuamos cantando, tocando canções que há muito não tocava, mas que eu tinha saudade de cantar, enfim, continua sendo íntimo e intimista, porém com uma história que muito me surpreendeu e continua surpreendendo no decorrer desse tempo todo, que agora ter virado um disco, que, enfim, só existe graças à curiosidade, à disponibilidade e confiança que o público vem depositando em mim nesse projeto sem nome, sem propósito, teoricamente, e que cresceu por causa desse elo que existe então entre mim e vocês. Não por outro motivo, e obviamente o disco e logo esses shows chamam-se elo. Eu devo isso a vocês, eu devo esse momento da minha carreira, esse disco, a vocês, a essa receptividade, principalmente a essa confiança. E a gente há de se divertir um tanto essa noite ainda.
Eu vou aproveitar então, falando que estava falando dos meninos, vou aproveitar apresentá-los para que a gente continue nossa sutil singela aventura musical. No piano e teclados e no Rhodes, hoje a gente tem um Rhodes no palco. Comigo desde 2002, Thiago Costa. No contrabaixo, comigo desde 2003, Silvinho Mazuca. Uhul! Na bateria, comigo desde 2004, Cuca Teixeira. Então é isso. Mais pra frente eu falo um pouquinho, mas... Mais uma vez, muitíssimo obrigada a todos por terem vindo. Canto e dança, palmas, façam aqui para a porta da presença.